Salve, salve, galera! Agora vamos de Hagrid. Hagrid foi o segundo mais votado na enquete lá, e eu já postei o vídeo da Bellatrix, tá aí no canal. Quem quiser ver, quem quiser dar sua opinião, criticar, fica à vontade, tá? Aqui não tem essa frescura, não. Então vamos lá. Cruce Incêndios no mesmo deck de Hagrid ainda por cima? Como assim? Não faz sentido. A questão é que faz todo sentido, cara. Aqui que vem o pulo do gato. Bora lá. Vamos explicar esse deck. O que que a gente tem aqui? O Crucio, ele tem uma utilidade que é counterar, tá? Você countera Dragão Opala, tá? Que é essa carta aqui. Você countera dragão, o Ovo de Dragão, que é essa carta aqui. E você usa ela justamente para você não apanhar para essas cartas. Essas cartas são muito fortes. Se você não tiver uma carta para counterar elas, elas acabam dominando muito o seu campo de batalha. Você se pergunta, tá, se eu já tenho Crucios, para que que eu preciso do Incêndios? Bom, o objetivo dessa carta é ela ser o mais counter de tudo possível. Ou seja, não dá para nesse jogo, querendo ou não, você counterar todos os decks possíveis. Mas tem como você chegar mais próximo disso, e essa é a intenção desse deck. É de você não levar counter de ninguém em específico, tá? E é por isso que a gente tem que manter o Incêndios aqui. Porque o Incêndios, ela é muito forte, tanto para spam, quanto para bonequinhos que ficam muito distantes. Você percebe aqui que eu não tenho carta, além da Incêndios, que pega alvo que tá lá no canto do mapa. É. Então, assim, um Neville contra esse deck aqui sem Incêndios, ele é muito forte. Por exemplo, se você quiser trocar para o Inflatus no lugar do Incêndio, esse deck fica extremamente forte. Só que, se vem um Neville do outro lado, e ele começa a spamar, ele começa a colocar um monte de coisa no campo, esse deck não dá conta. Esse deck ele dá conta, Pantsumon, e que fica junto, obviamente, ou alvo single target, tá? Esse deck fica muito forte. Agora, se o cara começa a spamar em vários lugares, vários ovinhos de aranha, esse deck não vai dar conta. Então a gente precisa do incêndio justamente para isso, justamente para aumentar a área de counter, tá? Então, dado o incêndio aqui, é uma carta muito forte. A gente vai pro Pyre Totem. Pyre Totem você pode trocar por algumas invocações. Por exemplo, você pode trocar pelo Troll. O Troll? Como assim o Troll? O Troll, se ele tiver nível mais alto, ele dá muito dano. O Troll, na verdade, ele dá mais dano que o Pyre Totem. Não sei se vocês sabem. Só que ele é um só. E ele é uma unidade terrestre. Unidade terrestre é mais counterável do que unidade aérea, por exemplo. Então aqui, uma aranhinha já para o Troll, tá? Uma aranha já para o Troll. Então meio que não vale muito a pena usar ele, né? Vale mais a pena usar o Pyre Totem, que são dois de vez. Além do Troll, a não ser que seu Troll esteja em um nível muito alto, você vai querer também trocar pelo Dragão Opala. Tem quem use Dragão Opala junto com o Pyre Totem, e aí você coloca o Dragão Opala aqui, ó, no lugar do Crucio, tá? Fica também muito forte, tá? Ele faz mais ou menos a função do Crucio, que é counterar outro Dragão Opala, que é counterar, sei lá, tipo, o Summon que tá mal posicionado, que é counterar bichos que estão lá atrás do mapa, porque ele é uma carta que ataca em área e é uma carta voadora, um pouco mais difícil você matar uma carta voadora. Então, basicamente é isso. Ah, não, e outra carta também, uma carta aqui, ó, especial, chamada Salgueiro Lutador, é uma carta forte, só que atualmente ela tá um pouco off-meta por causa da força do Pyre Totem, tá? Mas é uma carta muito boa, inclusive eu tô upando ela, que eu vou querer trocar ela pelo Pyre Totem quando ela tiver lá pro nível 15, mais ou menos, o que vai demorar um bocado, mas é mais fácil colocar ela nível 15 do que colocar meu Pyre Totem nível 13, 14, porque eu não gasto tanto assim no jogo. Depois a gente tem a Boombox, né? A Boombox dispensa apresentação. É uma carta muito forte se você usa com Summon, né? O Niffer também é uma carta que dispensa apresentação. É uma carta ótima para rotação. Você rotaciona ela ainda te dá MP. E aqui a gente tem, como eu falei, esse deck ele tenta pegar o maior leque de counter possível, né? Então, o livro monstruoso aqui, counter de Hermione, counter de Nebulos, counter de Boombox, counter de qualquer coisinha que esteja posicionado aqui, o counter de Centauro também, tá bom? E a Diabrete,
Ela também, ela counter praticamente toda unidade terrestre, ela é uma carta forte. E ela também é uma carta que eu já expliquei em outros vídeos. Se você joga ela atrás do Dragão Opala, ela consegue dar uma counterada no Dragão Opala, tá? Só que você tem que jogar atrás do Dragão Opala. Então, se o Dragão Opala não estiver focando nenhum alvo, você vai ter que se tornar o alvo do Dragão Opala e jogar o Diabrete atrás. Então, é uma carta meio termo na questão de counter de Opala, mas serve. E ela serve também para outras coisas, né? Ela também combina com o Bombox, porque são três unidades atacando e tal. A gente também tem o Crucius. O Crucius você vai querer usar no Dragão Opala. Você vai querer usar no Ovo de Dragão, tá? Se o Ovo de Dragão chocar, você mete um Crucius nele. E o Crucius nível 10, do jeito que tá, ele consegue counterar um Dragão Opala nível mais ou menos 17, tá? É, isso se o dragão não tiver com o buff do Hagrid, né? Senão ele vai acabar se curando no meio do Crucius e meio que vai acabar sobrevivendo. Mas isso se o dragão tiver nível 17, tá? Nível 17 é muita coisa. Então, assim, é uma discrepância de nível de carta muito grande. Ou seja, o Crucius ele consegue counterar praticamente toda a carta, tá bom? Salve algumas cartas que estão com o buff do Hagrid. E depois a gente vai ter uma carta aqui, ou a poção azul, solução para fazer inchar. Que eu vou colocar aqui no Pyrtotum, tá? Pra buffar minhas invocações mais fortes, justamente para eles baterem mais, né? Porque a solução aqui, ela aumenta a velocidade de ataque e a velocidade de movimento. Eu não sei qual é o de ataque e qual é o de movimento aqui. Mas ela é muito forte para você combar com suas invocações. Caso você não queira usar Crucius, você pode trocar a carta Crucius. Agora sim, ó, por um Matagote, por exemplo. Você troca aqui por um Matagote, dá muito bom também. Ou você pode trocar aqui por uma Serpente Cinzal, também dá muito bom. Ou você pode trocar aqui por um Centauro, tá bom? Então é isso aí. Agora a gente vai para um teste de fogo, tá? Um teste de fogo no X1 e bora lá pro vídeo. Então vamos lá pro teste de fogo. Peguei Hagrid aqui, né? Esse elo tá um pouco difícil de subir, porque dependendo do horário que você vai jogar, você vai cair contra a gente com 4k de HP, nossa, é um... Aí depois volta a cair com gente do meu nível. Bom, aí a gente tem 3.700 de HP, tá ok, uma diferença ok, 300 de HP tá bom. E eu não sei ainda do que ele foi, eu acho que ele foi de Hagrid. Tá, ele já começa com uma Cassandra ali, a gente tenta tirar. Se a gente conseguir tirar essa Cassandra, GG, praticamente, eu acho que ele tá de Hermione, né? Se ele colocou uma Cassandra ali, provavelmente ele tá de Hermione. Tá, posicionou legal a Cassandra ali pra mim. Tirei logo ela de jogo. Deixa eu ver, esse dragão não tá bufado. Tá, beleza, então. Tá, tenho que tirar esse dragão também. O HP ali dá pra usar um incêndio, ok. Tá, o jogo tá tranquilo por enquanto. Dá uma bufada aqui. Ele não vai fazer mais nenhuma jogada. Tá. Vamos ver se eu consigo tirar essa Minerva aí. Tá, olha. Ok. Tá bom, ele tá de Hagrid. Agora eu sei que ele tá de Hagrid. Demorou bastante pra usar o Pyrtotum, mas é porque ele usou... muita carta de custo alto, assim, no início. Agora tá complicado pra mim. Tá, tenho que tirar esse dragão logo. Vem, Crucius, vem, Crucius. Só mais um pouco. Aí. É pra isso que eu guardo Crucius, tá? Justamente pra... se eu não tivesse Crucius aqui, eu ia perder essa partida, tipo, 100% de chance. Por isso eu sempre deixo o Crucius no meu deck. Tá, eu tô com uma vantagenzinha. Monster Book agora faz falta, hein. Joguei meio mal. Tá, o jogo não tá perdido ainda. Ainda não. Posicionou a Cassandra ali. Tenta dar uma cautelada, ok. Ainda bem que esse dragão não tá bufado. Tá, ele gastou um monte de coisa. Ele tá sem... isso, ele gastou Crucio. Tudo bem, tirou meu HP. Mas agora ele gastou a mana dele. E eu consigo reivindicar esse HP que ele me tirou.
Eu já tiro esse dragão, pronto. Uma carta de 6 para uma de 5, ótimo. Tá, recuperei a vantagem. Ele gastou muita carta e que não teve muito efeito no jogo. Agora GG, GG, fogo. Isso aí, rapaziada, GG. Hagrid contra Hagrid, 300 de HP de diferença. Cara, nem sempre a partida vai ser tranquila assim, né? Tudo bem que não foi tão tranquilo ali, tipo, teve um momento aqui que minha jogada foi bem decisiva. Mas é isso aí, é mais ou menos assim que se joga com esse deck, tá? Espero que vocês tenham gostado, Crucius. A gente deu pra ver como o Crucius é útil, porque eu usei o Crucius em várias de suas utilidades. E eu consegui counterar o dragão, como é a utilidade dele. Counterei a Cassandra ali, que ficou mal posicionada por causa do round que eu joguei. E é isso aí. Então o vídeo fica por aqui, obrigado por assistir. Se eu te ajudei, me ajude de volta se inscrevendo no canal, dando like, curtindo, assim que like, curtir a mesma coisa, comentando, enfim, o vídeo fica por aqui. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.